Fala galera, hoje estou aqui e hoje vou ensinar como fazer isso. Vou ensinar como fazer esse negócio aqui, ó. Primeiro, você tem que colocar um pano de fundo verde, né? Depois você, né, coloca as mensagens, nas mensagens aqui, né? Mas aí, né, ó, vou deixar esse áudio disponível para vocês fazerem os seus próprios logos. Também os seus logos não, né? Seus próprios stickers, né? Aí você coloca esse sino aqui, essa mãozinha aqui, ó, vai ficar assim. Peraí, tem que editar um pouquinho. Ó, o que eu fiz antes ficou bem melhor do que esse. Esse aqui tem que mover pra cá um pouquinho. Tem que mover um pouquinho pra cá. Mover um pouquinho pra... Move um pouquinho pra cá. Mano. Pronto. Agora vem aqui. Não, ainda não tá bom. Vai, coloca. Coloca bem assim. Coloca bem aqui, move pra cá. Move pra cá, move pra cá. Vai vir aqui. Pronto, aí fica assim, ó. Fica bem assim quando você for colocar, né? Esse foi o tutorial. Se você quiser mais um tutorial de alguma coisa, é só falar aqui que eu faço. E até o próximo vídeo. Tchau! No próximo vídeo eu vou... Não, ainda não dá tchau, que eu ainda vou explicar uma coisa. No próximo vídeo eu vou ensinar como tirar esse fundo verde para você colocar nos seus vídeos. Esses stickers. Então até o próximo vídeo. Tchau! E não se esqueçam, tem live às 6 horas hoje.